O governo vai distribuir metade do lucro do FGTS de 2016 entre os trabalhadores. O valor total é de cerca de 7 bilhões de reais. O anúncio foi feito hoje pelo presidente Michel Temer. O dinheiro será depositado na conta do Fundo de Garantia até 31 de agosto e será proporcional ao valor que cada trabalhador tinha na conta do FGTS em dezembro do ano passado. O dinheiro não poderá ser sacado sem justificativa. E o dinheiro sacado pelos trabalhadores das contas inativas do FGTS injetou 44 milhões de reais na economia do país. O valor foi acima da expectativa, mas muita gente, cerca de 7 milhões de pessoas, não conseguiu se beneficiar. O Fundo de Garantia por Tempo de Serviço foi criado em 1966 como um benefício para os trabalhadores que fossem demitidos. Hoje, para ter acesso a ele, é necessário atender alguns critérios. Se o trabalhador não recebeu até a data do 31 de julho, ele não perdeu nada. Os recursos voltam para a conta vinculada do trabalhador, onde são remunerados da forma que é feita hoje. Então, por exemplo, na moradia, aquisição da moradia. No caso da dispensa sem justa causa, ele pode fazer o saque em caso de falecimento, em caso de doenças e outras hipóteses previstas em lei. De 10 de março a 31 de julho deste ano, o governo autorizou o saque das contas inativas do FGTS. Quase 49 bilhões de reais estavam disponíveis. 25 milhões e 900 mil trabalhadores sacaram o seu fundo. Outros tiveram uma má notícia. Ao tentar tirar o dinheiro, descobriram que as empresas não tinham feito o depósito do fundo de garantia. Segundo a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, mais de 200 mil empregadores têm pendências com o FGTS. Apesar de ser uma obrigação da empresa, o trabalhador deve fiscalizar. O trabalhador entra no site da Caixa, cadastra a qualquer tempo isso, o número do seu celular. E ele irá receber um SMS com todas essas informações. Então, depósitos feitos pelo empregador, saques, qualquer ocorrência na conta é informada por esse SMS. E ao perceber uma irregularidade, é preciso tentar um acordo ou até mesmo acionar a justiça. Se o empregado pediu demissão ou foi dispensado justa causa, ele não tem acesso ao FGTS. Mas vamos supor que, por curiosidade. Ele vai na caixa e fala, pega o extrato e viu que não, não tem nenhum depósito. Vamos supor que ele trabalhou dois anos, ele teria que ter dois anos de depósito de FTS. Ele pode procurar um advogado pode juizar uma ação, obrigando a empresa a depositar o FTS desses dois anos, mas ele não vai sacar porque ele pediu demissão, ou se não, se ele for dispensado por, por justa causa, entendeu? Mas ele tem que. Procurar.